Olha, o rapaz se entregou, viu? O rapaz que matou aquela mulher lá se entregou. É, o Gilberto Vieira da Silva, de 23 anos, ele acaba de se entregar. Ele é o principal suspeito de matar. Tá aí o cara aí, nós mostramos ele aí, né? A história que tá saindo é o seguinte: ele tá dizendo que a mulher morreu, mas foi um tiro acidental, né? É a namorada dele, Maria Luísa da Silva. Olha que menina linda, tem um retrato dele aí, ó. Olha que menina linda, né? Novinha, rapaz, bonita. Você imagina já um corpo desse enterrado, né, rapaz? Uma menina cheia de vida, rapaz. Meu Deus do céu. 19 anos de idade, morreu com um tiro no meio do rosto. E o Iago Araújo, nosso repórter, ele está acompanhando tudo. Afinal de contas, Iago, o Gilberto aí, ele está dizendo que a mulher morreu, mas foi um tiro acidental. Ele estava escarreirado aí, não é? O que, que aconteceu, Iago? Me conta. Boa noite, Iago Araújo, aqui na tela da TV Antena 10. Isso, a polícia tentando. Oi, Arnaldo, boa noite. É isso mesmo, nos encontramos aqui na frente do Departamento de Homicídio e Proteção à Pessoa, o DHPP, onde durante toda esta tarde acompanhamos o caso, onde o Gilberto Vieira da Silva ele se entregou juntamente com um advogado aqui no departamento. Ele veio até aqui a este local e, chegando, já havia contra ele um mandato de prisão em aberto. O departamento realizou esse levantamento, juntou todas as provas e a justiça passou aí sim que já era possível ter este mandato para ser cumprido contra o mesmo. Ele afirmou que não matou a sua companheira, sua namorada Maria Luísa, de 19 anos de idade, informando que o tiro teria sido acidental. Aqui nós conversamos com a delegada Natália, que é responsável pelos crimes de feminicídios, que contou detalhe em relação a este caso. Os dois estavam se relacionando há cerca de 5 meses, né? Quando a gente fez consulta, não havia histórico de registro de violência dela em relação a ele. No entanto, contra ele já havia procedimento de roubo majorado. Segundo informações, só estava um casal na casa, ele teria saído da casa gritando, alegando que teria sido acidente. Recebemos o inquérito, realizamos oitivas de testemunhas, pedimos provas periciais e... de posse de tudo que foi trazido, nós tivemos elementos para representar pela prisão preventiva dele, que foi prontamente deferido pelo Poder Judiciário. Hoje, no começo da tarde, ele se apresentou com um advogado, ouvimos, ele foi interrogado, ele trouxe a versão dele, mas isso não impedia, a apresentação espontânea não impedia que a gente desse cumprimento ao mandado de prisão preventiva. Então, tão logo realizamos a oitiva dele, demos cumprimento ao mandado. Foi constatado que a vítima, ela estava seminua. Foi até questionada a questão de violência sexual, isso não foi trazido pela perícia, certo? O que a gente tem de elemento é justamente o disparo que foi realizado na região da face dela, né? Ele alega ter sido acidental, isso a gente só vai ter certeza na conclusão dos autos. A arma utilizada no crime foi apresentada por ele? Não apresentou e, segundo ele teria se desfeito da arma. Ele falou em relação também às drogas que foram achadas dentro do quarto, se era, ele comercializava, se era para uso próprio deles? Ele negou tráfico, mas afirma ser usuário de drogas. É isso mesmo, Arnaldo. O Gilberto Vieira da Silva, ele já tinha 2 passagens pela polícia pelo crime de roubo. Fatos esses ocorridos no ano de 2022 e 2024. Ele também não informou aqui na delegacia, no departamento de homicídio, aonde ele estaria escondido. Agora, o departamento tem 10 dias para fechar o inquérito. O Gilberto, ele já foi encaminhado para a central de flagrantes após ser levado para o Instituto Médico Legal, onde ele passou pelo exame de corpo de delito, e amanhã ele deve passar aí por uma audiência de custódia. Para quem não lembra deste caso, este fato foi na segunda-feira, trouxemos aqui de forma exclusiva este feminicídio que ocorreu no bairro Matinha, na rua João Cabral, onde a Maria Luísa teria sido aí alvo com um disparo de arma de fogo na região do olho. Ela foi ainda levada para o hospital por um vizinho, para o hospital do Matadouro, mas ela acabou não resistindo aos ferimentos e veio a óbito. Arnaldo, volto com você. Obrigado mesmo, meu caro repórter. Olha, mostra bem aí a Luísa e ele, né? Estavam os dois num quarto, já morando há 5 meses, né? Ela vivendo com ele, acho que maritalmente, não é? Namorado e morando junto. Ele diz, a versão dele, ela não pode mais falar que ela está morta. Mas olha, eu lembro que teve um rapaz aqui que matou a mulher com um tiro de revólver na frente da criança.
E aí disse, não, foi acidental, foi ela que se matou, depois a perícia foi lá e descobriu, ele da hoje está preso. Não era o empresário aí que matou a mulher, você lembra? Não me lembro o nome dele, mas é um caso que foi muito, teve muita repercussão aqui em Teresina. Resultado, esse rapaz, ele está apresentando a versão dele contra uma pessoa que morreu, e morto não fala. Mas, porém, contudo, o que, que vai acontecer? A perícia, nós temos uma perícia no Piauí tão arrojada, a perícia piauiense, o IML, o médico perito do Piauí e toda a equipe, são de uma capacidade, de uma competência que não tem. Ele vai analisar a bala, ele diz que já perdeu a arma, vai ter que dar conta dessa arma, né? Vai ter que dar conta dessa arma. Não adianta dizer que ela caiu na hora que ele estava andando de moto. Isso não interessa. A arma, a bala, tudo vai ser periciado, a distância. E o perito não erra. O perito, acompanhado com a sua equipe, ele vai dizer, ó, realmente foi um acidente ou então foi um feminicídio, né? O fato é que é uma tristeza, uma menina dessa. Eu fico assim imaginando como nós somos frágeis, né? Nós seres humanos. A gente às vezes é tão arrogante, quer pisar nos outros, né? É, tem gente que não pode ter um carro melhor do que o outro, que já acha que é dono do mundo, que comprou um sapato mais caro, uma casa mais bonita. Uma menina dessa, rapaz, 19 anos de idade, ela jamais pensou que ia morrer tão nova. Nem a mãe dela, nem os pais dela, com certeza não. Porque é cheia de vida. Aí se envolve com esse rapaz, vão morar juntos e agora está debaixo do chão. Precisa ter muito cuidado, a vida é assim, uma roda gigante, né? Está aqui em cima, depois está embaixo, ninguém sabe o que acontece com a gente. E eu lamento muito, porque são jovens bem parecidos, rapazes e moças, bonitos, né? Meninas lindas, rapazes bem perfilados, que ou matam ou morrem muito cedo. Meu Deus do céu! A vida tem um ciclo, gente. É nascer, viver, crescer, reproduzir e sim, depois de um certo tempo, morrer. E ninguém quer morrer. A gente sonha em viver cada vez mais, criar a família, ter os netos, né? Essa a ideia. Isso está dentro da gente. Isso é natural do ser humano. Não tem sentido a gente ver essa juventude se matando, né?